E aí, gurizada, aqui é o Seu Digão, trazendo um vídeo bem especial para quem é fã de Rome Total War, quem é entusiasta desse período antigo, período clássico. Hoje eu trouxe aqui um amigo para conversar com a gente, é o Rafael de Mesquita Diel. Ele é um historiador e hoje a gente vai conversar sobre os armamentos romanos, a evolução desses armamentos. Rafael, te apresenta. Bom, meu nome é Rafael, como já foi dito. Eu sou mestre em História pela Universidade Federal do Paraná e também fiz a minha graduação, licenciatura e bacharelado em História na mesma instituição. A minha área de especialidade é História Medieval, mais especificamente Baixa Idade Média, é com isso que eu trabalho a nível acadêmico. Mas eu também dou aula em escola, em ensino fundamental. E nesse caso, a gente tem que buscar recursos mais lúdicos, né, para tornar a matéria, o conteúdo mais atrativo para os alunos. E uma das formas, eu trabalho num colégio onde eu dou aula só para meninos, né, nós temos um esquema de educação separada, de meninos e meninas, e dessa forma, coisa que ajuda a despertar bastante o interesse dos alunos é história militar. Então, eu acabei investindo um pouco em estudos e comprando alguns livros, etc., de história militar, e como eu também dou aula de história antiga, e é um período até bastante interessante também, junto com história medieval, eu acabei, por conta, né, também estudando bastante de história antiga, depois que eu terminei o meu mestrado, porque antes não dava muito tempo, era meio complicado estar escrevendo Sim, até entregar a dissertação deve ter sido Então um tem menos de desafio. 2 anos para fazer isso, né? Então, aí depois, para dar uma relaxada, eu comecei a estudar outras coisas, né? E me aprofundar um pouquinho em história de Roma, que também foi algo que sempre me atraiu. Quando eu era criança, eu gostava das histórias do Asterix, de jogar César 3, mais, né, e etc. O que eu escolhi para a gente falar hoje no vídeo, o livro As Legiões Romanas, do Peter Conan, que é um historiador inglês. E também era ilustrador, então ele fazia as pesquisas de história militar e ilustrava os seus próprios livros, né, buscando fazer uma reconstituição dos armamentos, das técnicas de guerra que ele estudava do mundo antigo. E ele se focou mais na antiguidade clássica. A maior parte dos livros dele versam sobre esse período. E pelo que a gente estava conversando, né, sobre o Rome Total War 2, o período que o jogo vai abranger é mais ou menos o período das guerras púnicas de Roma contra Cartago, até mais ou menos o final do Principado, do Alto Império, que a gente chama, né? Ali, século. Vai ser um período de 300 anos, né? A gente não sabe ainda ao certo quando começa, mas tem que pegar essa época toda, né? Então é por isso que eu escolhi esse livro, porque ele trata exatamente desse período. E é um período que acontecem algumas transformações, não só a nível de armamentos, mas também da própria formatação dos exércitos romanos e do seu modo de combate. Certo. Então, esse livro, ele é um livro da década de 80. E claro, algumas pesquisas já foram feitas a mais, né, ampliando, etc. Mas esses estudos do Peter Conan, eles solucionaram muitos problemas de história militar que existiam na época, né, sobre pesquisas de armamentos e táticas de guerra no mundo antigo. Então ele é de certa forma um clássico, né? E assim, o Peter Conan, ele morreu recentemente,
E também era um pesquisador que também estava continuamente atualizando suas pesquisas, né? Então, de forma que a pesquisa dele não perde, assim dizer, a sua atualidade, né? Não é algo que ficou congelado, porque ele estava buscando sempre aperfeiçoar isso. Ah, que bom, então a gente não vai estar mostrando aqui um material desatualizado. Exatamente, exatamente. E o que tiver de fazer alguma correção, nós podemos fazer através de comentários, porque são coisas assim mínimas, muito pequenas, né? Então, como vocês devem já ter percebido, eu estou mostrando aqui, essa aqui é a capa do livro, né? E ele é bastante ilustrado e eu tenho aqui um PDF dele e eu vou ficar folheando ele aqui um pouco enquanto a gente conversa. O Rafael vai me dizendo aí, ah, vai para a página tal, vai para a página tal. E aí a gente vai elaborando essa nossa temática. Então, se puder dar uma olhada aí na página 8 e 9 do livro, Vamos lá. tem uma ilustração aí de duas páginas, né, que o autor fez. Ela está representando a Batalha de Pydna, do ano 168 a.C., que é uma batalha em que as legiões romanas Essa aqui. se defrontam com a falange macedônia, né? Sim. Dá pra ver aqui muitos dardos sendo lançados. É interessante que são dois estilos de combate semelhantes e que um, de certa forma, vai suplantar o outro, né? O modelo da legião vai suplantar o modelo falangístico, político, né? Sim. Porque é um modo de combate mais dinâmico, de certa forma, do que o modo de falange, que é uma infantaria bastante estática, né? Então, vocês podem observar que as legiões aí, elas não estão com o armamento que nós comumente pensaríamos quando pensamos nas legiões romanas. Geralmente pensamos no escudo retangular, no, no, na couraça de placas de ferro, e aí é um armamento um pouco mais, digamos assim, primitivo, né? É outro tipo de armamento. Então, estão vendo também que os legionários, eles não estão armados, todos com o mesmo equipamento. Então, se vocês forem na página 10, vocês Desce vão mais aqui. ver. Na página 10, vocês vão ver que as colunas dos legionários eram organizadas em basicamente três unidades, né? Então, você tem o triarius, que ele combate com uma lança normal, uma lança de combate corpo a corpo. Ele tem um armamento um pouco mais pesado, ele usa uma loriga de malha de ferro, com um escudo de madeira e o um elmo de bronze. Nessa época, o elmo ainda era bastante decorado com penachos, né, uma influência grega, né, que também usava bastante essa decoração nos elmos. Então, o triarius é o que fica mais nas linhas de trás. Ele é o combatente mais pesado e faz combate mais corpo a corpo. No meio da linha, você vai ter os hastati ou princeps, né, que são o meio termo. Então, ele tem o combate corpo a corpo, espada, escudo, e também é o arremesso do pilum, que é aquele dardo famoso de arremesso usado pelos romanos. Uma coisa interessante do pilum é que é um tipo de lança que ela amassa quando ela amassa ou entorta quando ela atinge o chão, atinge o inimigo, né? Ah. E aí por quê? Porque daí o inimigo ele não pode pegar aquela mesma lança e atirar ela de volta contra ti, né? Exato. E ela de certa forma, também difícil de remover. Então, às vezes, quando o soldado recebia essa lança no seu escudo, o seu escudo ficava mais pesado e, dependendo do Ah, peso, sim. ele não conseguia remover a lança do escudo, ele tinha que abandonar o escudo para continuar o combate.
E aí Isso lutar ele sem. ficava. Exato, ficava ele mais vulnerável, né? Aqui eu estou mostrando uma outra imagem na página 9, que é exatamente dessa mesma lança entortada, né? No Tem aqui. escudo do falangista aí, né? Isso. Então, e você vê que o armamento dele é um pouquinho mais leve, ele tem uma plaquinha de bronze no peito, né, um peitoral, e o elmo de bronze também, e o escudo de madeira do mesmo tipo. É interessante notar que ele tem uma caneleira de bronze só na perna esquerda. Né, porque é a perna que ele vai ficar na base dele, na frente. Ah, é verdade. Porque dada a posição que ele vai estar combatendo com o escudo, né, no braço esquerdo, né, para frente, né, então é a perna que teria que ficar mais protegida, né? Porque daí, se você observar o alinhamento que ele vai estar no combate, ele vai estar praticamente todo protegido, porque o escudo vai cobrir grande parte do corpo. A perna, que não vai estar coberta, vai estar com a caneleira de bronze, e a cabeça também, a parte que não estará coberta, vai estar com o elmo, né? Então, isso você observa, se você pensar nesses combatentes todos alinhados, é bastante difícil você entrar um golpe para acertá-lo. Sim. E esse desenho aqui no capacete, no elmo, de olhos, é meramente decorativo. Exato, isso é ainda uma influência dos gregos, né? Porque os gregos, eles tinham aquele elmo que tapava na frente com um espaço para os olhos, né? E para um pedaço da boca. E quando eles usavam o elmo para cima, ficava acima da cabeça esse detalhe, né? Sim. Com o tempo, como começaram a usar elmos mais abertos, né? Então aquilo ficou um detalhe decorativo. Do elmo. E a primeira linha que você tem é o Veles, que é um guerreiro de combate leve mesmo. Então ele é um guerreiro mais de movimentação. Ele praticamente não tem armadura, ele usa só um escudo leve, redondo, e dardos menores, né, que são mais leves, então ele tem um alcance geralmente maior. E ele Então ele poderia carregar mais dardos também, assim. Exato, e se movimentar mais no campo de batalha, né? E também recuar com maior facilidade, né? Então esse não é um ele o, não é uma unidade tanto para combate corpo a corpo, é mais para digamos assim, atrapalhar o inimigo, né? Buscar quebrar a formação inimiga, né? Com Sim. essa movimentação aí. E eles tinham que matar um lobo mesmo para botar na cabeça. Exatamente. Esse elemento decorativo depois vai, da pele do animal em cima do elmo, vai ser usado depois pelos porta-estandartes também do exército, né? Deixa eu ver se até na página. Ah, sim, na página 8 já tem um ali carregando um estandarte, é um sinho, é um dos tipos de estandarte, que é com as imagens, e Nos ele está com pouches. uma pele de leão no elmo ali. Ah, sim, aqui. Os peles. Ele tá portando o estandarte. E esses estandartes também eram bastante importantes na batalha, né? Porque a legião que perdesse o estandarte para o inimigo era considerada uma derrota, né? Tanto que se os romanos perdessem uma batalha e retornassem a combater aquele inimigo, eles iam obrigar o inimigo a devolver os estandartes, né? Teria que fazer isso. Inclusive naquela estátua do Augusto Prima Porta, que é a representação mais conhecida do Imperador Augusto, aquela que ele está com o peitoral com o dedo apontando, né, para frente. Nos detalhes da armadura tem uma representação de um guerreiro parto da Pérsia, né, devolvendo para um general de Augusto o estandarte da águia que os persas tinham capturado na Batalha de Carrasa, alguns anos antes. A águia, o estandarte da águia, ele tem o mesmo valor que esse estandarte aqui que está sendo mostrado agora?
Ou eu tinha uma ideia assim de que ele era o estandarte da legião inteira, o da águia. É, o águia é a legião inteira, exatamente. Ele é o mais importante. Então, você capturar o estandarte da águia era praticamente como se tivesse capturado a legião. Certo. Então, os outros são símbolos mais alusivos, ou geralmente o vexilum, que é aquele estandarte com uma tela de pano, né? Geralmente ele representa a vitória, tem a imagem da deusa Vitória nele. E esse outro estandarte com imagens, ele geralmente tem imagens alusivas ao imperador e sua família. Ou, no caso aqui, aos cônsules, ao senado, né? Porque ainda estamos no período da república, isso é importante falar também. Então, essa é a organização básica da legião romana no período republicano, quase praticamente todo o período da república. Então, esse é o armamento da legião romana, por exemplo, nas guerras. Desculpa, cortou aqui. Tem Tu tava na falando nas guerras? Púnica. Nas guerras púnicas. Isso, que é Roma e Cartago ali, né? Disputando o Mediterrâneo. Certo. E também nas guerras contra a Macedônia, na conquista da Macedônia e da Grécia ali, né? Que é no final do século, no início do século II antes de Cristo. Então, aqui essa ilustração nos mostra o estilo básico de combate do legionário do período da República, né? Então, no período da República, o legionário é armado de dois pilum, ou pila, no caso seria o plural, no latim seria pila. Um mais leve, né, que tem um alcance mais longo, e um mais pesado, que um alcance mais curto, mas é uma força, um peso maior. Então, a primeira ação do legionário no campo de combate é arremessar o pilum para desestabilizar o inimigo e deixá-lo mais vulnerável. E depois que ele parte para o combate corpo a corpo. Interessante é notar algumas coisas no combate corpo a corpo do legionário. O escudo dele é. O legionário utiliza, é um escudo mais pesado e alongado, empunhando com a mão esquerda, o braço esquerdo reto, não com ele dobrado, como geralmente nós imaginamos que se empunharia um escudo. Ah, sim, é para baixo. Ele tá com o braço para baixo. Exatamente. Então a empunhadura do escudo fica no sentido horizontal, né? Porque ele pegaria com o braço reto, semi-reto, né? Porque ele vai ter que curvar um pouco para segurar o peso ali, né? Sim, muito mais E fácil de segurar, sim. exato, exato. E porque é um escudo longo também, né? Então, para distribuir melhor o peso ali, teria que ser feito assim. E a espada é uma espada curta, né? Chamada gladius, né? Que foi inspirada na espada usada pelos povos íberos ali da Península Ibérica, tanto que era chamado de gladius hispânicos, né? Espada espanhola, espada hispânica. E pela posição que ele está usando, dá para ver que, ao contrário do que geralmente imaginaríamos, o gládio era usado mais para estocadas, para furar, e não para cutiladas, não tanto para cortes. Então, às vezes, em algum filme, a gente está vendo cenas de combate, os legionários cortando lá com o gládio. Geralmente, o golpe vai ser de cutilada. Sim, vai lá dar um mata-cobra lá, de cima para Exato. baixo, de qualquer jeito. Exato. Então não. Escrevendo molinetes no ar, né? Não. Até porque pelo próprio estilo de combate do legionário, ele fica com muito pouca parte do corpo exposto. Então ele vai fazer movimentos breves com o escudo para o lado para dar as cutiladas. Ou, as cutiladas não, As estocadas. tocadas, né? Justamente para manter essa sua postura defensiva, né? E outra coisa que é interessante comentar é que o próprio escudo do legionário é uma arma. Ele é um escudo pesado, né? Em conjunto, numa linha de legionários, ele é quase como uma muralha humana, né?
E ele também ele pode ser usado para empurrar ou bater no adversário, né? E para isso que serve aquela parte central do escudo com que tem o metal? Também, mas a princípio ela é para aumentar a proteção da mão, né? Assim, se quiser entrar uma flecha, uma lança ali, pega direto no braço. Exato, porque ela fica exatamente no, na empunhadura, né? No Ah, que no sim. caso seria a empunhadura. Mas também, se o legionário for bater com o escudo, ele também faz um impacto bom ali. Então, inclusive, no num dos relatos das guerras de César, tem Plutarco conta de um centurião, um legionário, não me recordo bem, que no meio do combate perdeu o braço direito, foi cortado. E ele subiu no barco inimigo e começou a combater Sim. usando só o escudo, batendo no, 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 nos inimigos com o escudo. E depois ele foi homenageado por César, né, pela valentia e tal de ter combatido mesmo sem o braço, né? Mas é uma mostra interessante, né, de como o escudo poderia ser usado como arma. E um outro episódio também desse mesmo livro, do Plutarco, que me chamou a atenção. Ele havia um legionário que se destacou, assim, ele estava perto de César até durante a batalha, era na Galia. Eu não lembro, não recordo contra qual inimigo. Mas ele perseguiu dois inimigos, assim, como que num pântano, ele fez que ia se entregar primeiro, aí eles vieram para capturar ele. Matou o primeiro, depois saiu correndo atrás do segundo, matou o segundo, só que ele perdeu o escudo dele. E aí ele foi chamado, né, para perto de César, e o César e o soldado tava com medo porque ele tava voltando sem o escudo dele, né? Só que o César, na verdade, ele ia parabenizar ele, né, parabenizar o legionário por isso. Aí também tem isso dessa importância para a honra do soldado de não perder o escudo dele também, né? Que importância que tinha para a moral da tropa? A ideia de que o soldado tinha que conservar o seu equipamento também, né? Ah, sim. Já nessa época, a legião, apesar de serem cidadãos romanos, né, já não é um esquema como da falange política grega, em que geralmente cada soldado se armava, né, com as armas que podia. Nessa época, o legionário já recebia o armamento que utilizaria. Sim. Então, de certa forma, o armamento pertence a Civitas, a cidade, a Roma, né? Sim. É importante ele conservar. Aí na página 18, nós demos uma olhada, e na página 19 também, nós temos alguns referenciais que o autor colocou de vestígios arqueológicos e iconográficos, né, de representações da época, que nos permitem ter uma ideia, uma reconstituição de como eram os armamentos utilizados no período, né? Ali na página 18, tem alguns baixos-relevos que não sobreviveram intactos, né? Já tem algumas danificações, mas que mostram o contorno básico da loriga de malha de ferro, né? O que é uma loriga de malha de ferro? É uma camisa, né, feita com anezinhos de ferro entrelaçados uns aos outros. Ela protege contra corte de espada, né, mas não contra estocada. Sim. Mas ela já reduz, por exemplo, né, a força de um corte, etc. Flecha, às vezes, dá uma reduzida no dano também. Então, esse Dependendo é um. do tamanho da ponta da flecha, né? Se Exato, for uma exato. flecha mais fininha, ela faria mais dano. E claro que, assim,
A loriga, ela é um armamento, é uma proteção secundária, na verdade, né? Porque subentende-se que o legionário irá buscar repelir os golpes com o escudo, né? Sim. Aí o escudo aqui tem ele fez uma ilustração interessante demonstrando como que era construído esse escudo, né? Que são várias placas de madeira que vão se entrelaçando, se sobrepondo, para dar esse formato peculiar que o escudo tem, né? Ah, não é uma tábua só, então. Exato, exato. E esse é o escudo de influência helenística, né? No período helenístico tardio, os selêucidas e ptolemaicos já utilizavam escudos mais ou menos nesse estilo. Um estilo de combate de infantaria mais corpo a corpo mesmo, né? Diferente da falange oplítica, né, que era um combate de infantaria, mas de uma certa distância. Na página 19, nós temos ali um exemplo de elmos. O mais comum elmo do período é esse elmo da extrema esquerda da página, que é o Sim. chamado elmo estilo Montefortino. Né? Por causa da região onde foi encontrado o primeiro exemplar, né? Entre os arqueólogos. Então, na ponta desse elmo você tinha um penacho em formato de rabo de cavalo, de certa forma, né? Geralmente feito do próprio rabo do cavalo. Né? E é um elmo feito de bronze. Ah, então é rabo de cavalo de verdade. Geralmente sim. Ah, então tá, a expressão sobreviveu aos anos, então. Provavelmente. Porque aí, claro, é um elemento que depois foi, no período imperial, ele perdeu o uso, né? Porque ele era um elemento só decorativo. Mas a ideia de proteção básica do elmo é proteger a parte superior da cabeça. Você vê que tem duas partes que protegem ali no rosto, né? Mas que ao mesmo tempo permitem uma boa área de visibilidade para o soldado e de audição, não chega a pegar a grande parte da orelha. Sim. E a parte de trás dá uma alongada para trás, que é para proteger de golpes no pescoço, né? Se o soldado vai descer com a espada para cortar o pescoço ali, ele geralmente vai barrar nessa ponta do elmo. Ali vocês têm alguns resquícios de pontas de pilum também, né, ali no canto direito. E no meio da imagem vocês têm uma ideia de como é ampliado a loriga de malha de ferro. Vocês podem ver ali os anezinhos de ferro entrelaçados, né? A ideia é ser uma armadura que dê proteção, mas também que dê mobilidade, né? Então ela é algo que é de metal, mas funciona quase, mal comparando assim, digamos, como se fosse uma roupa de tecido, Sim. que ela é móvel também, né? Devia dar o um trabalhão para fazer isso aqui. Imagina. Ah, com certeza. Cada anelzinho. Ainda mais com a falta de escala industrial que temos É. hoje, né? Imagina. Os ferreiros tinham bastante trabalho. Sim. E aí você vê a importância também da própria guerra para manter determinadas regiões, que era onde você poderia obter, né, o ferro, os minérios, né? Por exemplo, a guerra contra Cartago, né, um dos motivos dessa guerra foi o controle da ilha da Sicília, porque era uma região rica em trigo. Então você ter o controle dessa região garantiria um bom abastecimento de alimento para todos os territórios dominados, né? Então era uma região estratégica. Ali na página 21, a gente pode ter uma ideia mais ou menos do combate naval romano e cartaginês ali das guerras púnicas do século III a.C. É importante explicar também que os romanos, eles eram um povo bastante versátil, cultural e militarmente.
grande parte do armamento romano foi copiado de outros povos, né? Então nós já vimos, né, que a espada é copiada dos íberos, o escudo é uma mistura do escudo helenístico com o escudo celta, e o barco de guerra romano, ele tem um elemento que é inspirado no barco cartaginês, que é, como vocês podem ver ali na primeira ilustração de barco, é um pedaço de madeira que parece com um mastro, mas que não é um mastro. Que tem uma espécie de ponte móvel, ou uma ponta de ferro na ponta, né? E aí na ilustração de baixo, pode ver que essa ponta de ferro ela encaixa no navio inimigo. E é uma ponte levadiça, né, para transportar as tropas para facilitar a invasão do navio inimigo. Ah, e aquela ponte ela gira também. Exato, exato. Ela gira Ele naquele. tem um esquema de umas roldanas ali, né, Sim. na ponta do tronco que faz esse controle. Então, a guerra naval, quem já jogou Age of Empires pode lembrar que os barcos de guerra disparavam flechas. Ou catapultas, né? Sim. Pedras. Isso não era muito comum. O estilo de guerra naval, geralmente, às vezes o comandante poderia, né, ordenar aos arqueiros que atirassem flechas flamejantes e incendiassem os navios inimigos. Mas, geralmente, você fazia duas coisas. Ou você tentava tomar o navio inimigo com as tropas mesmo, invadindo o navio inimigo. Como até depois, tempos depois a gente via nos filmes de pirata, né, que também era uma técnica que ainda se usava. Ou você usava uma espécie de ponta de ariete que existia na ponta do navio, né, para quebrar o casco do navio adversário, né? Então é como se você fechasse o um navio no outro, né, para você quebrar o navio do inimigo. E depois se afastava o navio e fazia com que o navio inimigo afundasse, né? Depois, no período imperial, vai se desenvolver um arpão que você jogava no navio inimigo, e esse arpão ia puxando o navio inimigo para perto do seu navio. Isso tornava mais fácil de você fazer esse movimento de ariete, de romper o casco do navio inimigo. Puxava e ainda para quebrar mesmo. Achei que o arpão ia ser usado para trazer o navio para os teus Para soldados do teu navio invadirem o outro. geralmente era para quebrar. Isso Era foi para quebrar. usado pela marinha do Otaviano Augusto na batalha contra os navios de Marco Antônio e Cleópatra, na Batalha do Ácio. Olha Então, só. a batalha em que Marco Antônio e Cleópatra foram derrotados, né? Por essa nova técnica que foi introduzida, né, nos navios. Ali no, na página 22 dá para ter uma ideia como que é a estrutura do navio romano, né? Então, geralmente, você tem um suporte para que fiquem os escudos dos soldados enquanto eles estão em mar e não estão em combate. E o barco, ele é movido à vela e também a remos, né? Você vê que tem dois andares de remadores, né? Três andares, Três exatamente. andares. Então tem que ser bastante remo, né, para que o navio se mova numa boa velocidade. E, obviamente, esse tipo de trabalho não era um trabalho muito agradável, Ah, claro que não vão ser legionários que vão. não eram legionários, muito menos pessoas contratadas, né? Então, Não são assalariados. geralmente, isso até a Idade Moderna, até o século XVI, XVII, remar nas galeras, nos barcos, era a pena reservada para os prisioneiros que mereciam a morte, mas que eram aliviados de sua pena, né? Então era pro tipo de gente considerado mais desprezível possível, né? Era a punição alternativa à morte, né? Exatamente, não era algo nem um pouco agradável.
E aqui também eram prisioneiros ou eram todos escravos mesmo? Eram geralmente escravos, prisioneiros de guerra ou de algum delito grave, né? Sim. Porque dependendo de como um povo se rende, ele é tratado com maior rigor, né? Sim. Então, se um povo guerreou por muito tempo contra Roma e depois é derrotado, então os vencidos são tratados com menos clemência, né? São escravizados, os líderes são condenados à morte, né? E aí nós podemos passar agora para páginas 24 e 25, né? E aí nós entramos no período do final da República Romana, né? Século I antes de Cristo. Nesse período, vocês podem observar na imagem, nós temos legionários romanos combatendo gauleses. E já dá para observar que o armamento legionário ele se padronizou. Por quê? Porque no século I antes de Cristo, um dos cônsules, chamado Mário, que foi cônsule várias vezes, né? E ele era politicamente ele era muito ligado aos legionários. E além de várias implementações políticas que ele fez em favor dos legionários e de sua base de apoio, ele também fez uma reforma no armamento romano. Então ele padronizou. Ele acabou com aquele esquema de divisão em três linhas, triare com lança de combate corpo a corpo e armamento pesado, ataque com armamento meio termo e vele com armamento leve. Na frente. Exato. E tornou todos os legionários armados com pilum, espada, escudo, o escudo, escutum, né? Chamava, esse escudo alongado. Um elmo de bronze e a loriga de malha de ferro. Então, todos os legionários passaram a combater nesse mesmo estilo: arremesso de pilum e combate corpo a corpo com a espada curta, o gládio e o escutum, o escudo alongado. E acho que dá para fazer também uma observação sobre os inimigos que eles estão enfrentando aqui nessas imagens, esses gauleses. Dá para ver que armadura eles quase não usam, até porque tem alguns aqui pelados. Exato. Você vê que tem um guerreiro fortemente armado que está caindo do cavalo, né, Sim. porque os celtas tinham cavalaria. Provavelmente um nobre. Exatamente. São os chefes tribais, os nobres, que aí usavam uma loriga de ferro, elmo e escudo, com alguma diferença de decoração e detalhe, mas com uma formatação bastante parecida com o armamento helenístico e romano. E aquele cavaleiro ali ao fundo que está sem camisa, mas com um capacete, daria para pensar que ele está usando aquele capacete porque foi o que ele conseguiu roubar de algum romano? Ou. Acredito que não, porque o estilo do capacete é bastante celta, bastante gálico. É, enquanto eu fui falando, eu fui me dando conta disso. Mas é porque os celtas realmente não tinham uma padronização de armamento, porque aí sim, os celtas, cada guerreiro se armava segundo suas possibilidades, né? E é interessante falar que nesse período o padrão militar romano é só a legião. Arqueiros, cavalaria, outros tipos de combatentes, geralmente eram mercenários que se contratavam ou guerreiros de povos conquistados que eram incorporados ao exército. Então, os romanos usavam cavalaria leve, estilo bárbara, ou alguns legionários combatiam montados aí com um escudo menor, né, para facilitar o combate, um escudo mais arredondado, né, combatiam estilo de uma cavalaria helenística, mas ainda a base era a legião. Nesse período do século I antes de Cristo se começa a usar em maior escala a cavalaria, né, tanto que na batalha de Alésia
Se bem me lembre, os acampamentos que César construiu ao redor da fortaleza gaulesa tinha um acampamento de cavalaria a mais do que de infantaria, né? Fora as cavalarias bárbaras que ele contratou para ajudar no combate, né? Então, mas já há uma evolução na organização do exército. Aqui na página 26, nós podemos ver o armamento padrão do legionário desse período, né? Então, continua havendo os dois pylons e o estilo de elmo montefortino, né, com penacho e escudo alongado. Aqui na página 28, nós podemos ver e 29, alguns detalhes da engenharia militar romana, né? Então, os soldados romanos desenvolveram várias técnicas de construção para construir pontes rápidas, às vezes por um sistema de barcos empilhados no mar, né? Para rápidas movimentações de tropas, então também construção de acampamentos fortificados em madeira, em paliçadas, né? Tudo os legionários que construíam, né? Então, o legionário além de ser um combatente, também era um construtor, né? Engenharia militar romana era bastante desenvolvida. Isso também era uma arma, de certa forma, do exército romano. Nós pensamos na Batalha de Alésia. Grande parte da estratégia da batalha foi a cadeia de fortificações de madeira, de acampamentos com paliçada, que Júlio César construiu para cercar forte de Alésia, que ficava num morro, né? Seria difícil de invadir. Então, a estratégia de César foi cercar aquele morro com uma rede de fortificações, impedindo o reabastecimento, para forçar aí os gauleses a saírem e atacarem. E foi o que de fato aconteceu, né? E com isso. E a fabricação de pontes também, né, que dava uma velocidade enorme para um exército, para cruzar, por exemplo, quando tiveram que cruzar o Reno, mais de uma vez Júlio César construiu pontes para invadir a Germânia, né, Exato, e depois destruir a ponte para eles não invadirem de volta, né. exato. Então tem que. E dava uma vantagem estratégica muito grande para o exército que tinha essa tecnologia. Para os padrões da época, eles tinham uma mobilidade e uma agilidade de construção fora do comum. Era realmente uma grande tecnologia, né? Tecnologia de ponta, né? Sim. Podemos dizer. Sim. Aí nós já podemos passar agora para a página 36, 37. Aí trabalhar um pouco as legiões do Império, Deixa eu achar aqui. né? Sim, Legiões do Império. Tá, 36, 37. Achei. Aí já podemos ver que tem uma cavalaria padronizada, os legionários já estão com um armamento bem mais desenvolvido. Você tem aqueles soldados ao fundo combatendo com escudos ovalados, são soldados auxiliares, que não são cidadãos romanos, né, mas são incorporados ao exército com um armamento mais leve. É um estilo de combate mais dinâmico, mais de escaramuça, né, então um escudo mais móvel. É, a lança é uma lança de combate corpo a corpo, uma lança simples, e além do gládio também que usavam. O elmo é um elmo de bronze, similar ao elmo do legionário, mas é menos um pouco mais simplificado, né, nas suas formas, então reduz um pouco a proteção. E a loriga de malha é um pouco mais simplificada também. Podemos ver que já tem arqueiros auxiliares também, né, que combatem com uma proteção de malha de ferro, um elmo e arco e flecha. E o armamento do legionário, aqui nessa imagem, ele já aparece com a loriga
segmentada, né, que é a loriga formada por segmentos de placas de ferro entrelaçados que conferem maior proteção e tem mobilidade por causa que não são peças inteiras, são placas de ferro, né, entrelaçadas, então ela dá um certo movimento, mas ele toma um tempo maior do legionário, porque o legionário, para vestir uma loriga dessas, ele precisaria da ajuda de outro legionário para entrelaçar os segmentos das costas. Ele não conseguiria fazer sozinho. Ele fecha assim, tipo um. Ele vai fazendo um X assim, tipo um espartilho atrás, pra fechar. Não é bem um espartilho, mas são as placas se encontram, né, no meio das costas. E tem algumas tiras e cordões de couro que dá um nozinho, como se fosse um cadarço Ah, ali. sim. Sim, aqui tô mostrando um bem de costas aqui. Isso. Então é diferente da loriga de malha que você só a veste, né? Como se fosse uma túnica. O escudo do legionário, vocês vão ver que estão num formato mais retangular. Esse livro aqui do Peter Conner, ele não mostra, mas o armamento do legionário do período de Otaviano Augusto, no começo do Império, o legionário ainda usava a loriga de malha de ferro, com o elmo de bronze, já sem o penacho, né? Já nesse formato, como aparece, deixa eu mostrar aqui na página. Na página 49, onde no elmo marcado com o número 2. Dois. Né? Então, Ali onde diz Germânia, bronze. isso, exato. Então é esse tipo de elmo. Ele ainda tem o detalhe do penacho, né, na ponta, mas não é mais usado, né? A proteção do rosto deu uma alargada, né? Você tem uma proteção aqui na frente da testa para reduzir impacto de espadadas frontais. E nessa época, então, o legionário ainda usava a malha de ferro, a loriga, malha de ferro, o escudo retangular, só que não como a gente viu na imagem ali da Legião Imperial. Mas o escudo retangular com as laterais ainda um pouco curvadas, né? Depois se padronizou para o escudo retangular mesmo. E até pouco tempo atrás se achava que a loriga segmentada de malha de ferro só passou a ser usada na segunda metade do século I. Mas escavações em Teutoburgo, né, onde teve a batalha em que as legiões romanas foram massacradas pelos germanos no ano 9 depois de Cristo, foi encontrado algumas lorigas de placas segmentadas junto com lorigas de malha de ferro, né? Começou-se a usar paulatinamente em pequena escala naquele período já, né? E é importante usar não, comentar que esses armamentos a reforma de Augusto no período imperial, né, do século I, ele não é padronizado em todas as regiões ao mesmo tempo. Claro, vai levando tempo Exato. até trocar tudo. E nesse período, Roma já dominava uma região um pouco maior também, né? Então, por exemplo, na batalha, nas guerras judaicas, né, o legionário romano ainda usava a loriga de malha de ferro, porque eram legiões do Oriente, então o armamento mais moderno ainda não tinha chegado até aquela região. Foi usado para equipar mais, primeiramente, as legiões da Europa, né? Então aqui nesse gráfico dos elmos aqui é bem interessante, porque ele mostra a evolução dos elmos e como a partir do período imperial vai se diversificando um pouco por região também. O estilo dos elmos, até o estilo decorativo também, e alguns detalhes de proteção, de finalização
do elmo, que são para proteger de tipos de armas específicas de cada região, né? Ah, sim. Então, por exemplo, os elmos ali da direita, ali do período, que são mais do período quase do Imperador Trajano, né? Eles têm mais relevos em ferro nas bordas e em algumas partes para proteger das espadas curvas usadas pelos daços, né? Então são recursos que o elmo tem para reduzir o impacto, né, a força do golpe dessas armas. Aí na página 50, aí a gente tem uma imagem de como é o escudo retangular, né? Essa curvatura dele é para permitir também uma certa mobilidade na batalha, né? Então, mesmo mudando um pouco o ângulo do escudo com relação ao corpo, ele mantém a proteção em quase toda a área do corpo, né? E o estilo de construção dá para ver que é basicamente o mesmo, né? São pedaços de madeira entrelaçados, sobrepostos, né? Cobertos com uma camada de couro e depois com uma pintura decorativa. Essa pintura, ela que ela representa? É a região do soldado? É a legião a que ele pertence? É o quê? Geralmente são símbolos alusivos à legião, no caso do escudo retangular, né, que é dos legionários, ou à coorte auxiliar. Então, quando o escudo ovalado dos auxiliares, também cada região geralmente tem um símbolo próprio, né, cada auxiliar. Aqui na página 51 tem um detalhe, umas ilustrações detalhadas do cinto que os legionários usavam, né? Onde se colocava a espada e a adaga, e também com uma proteção lá no meio das pernas, né? De tiras de couro reforçadas com ferro. E essa adaga que a gente ainda não tinha falado dela. Pra que eu vou carregar uma adaga se eu já tenho uma espada, um glaive? Isso aí é a legítima arma, último recurso, na hora do aperto mesmo. Quando você perdeu o escudo no meio, tá? Tem espada, aí, né, é o último recurso mesmo. Ah, tá. E aqui na página, deixa eu ver, 52, né? Tem uma ilustração mostrando mais ou menos a estrutura da marcha das legiões. Então, geralmente se marchava em linhas mais compridas, né, com as legiões no meio, e os auxiliares, tanto de cavalaria quanto de infantaria, iam equipados para combate, né, nos flancos ou mais à frente, para se prevenir contra possíveis emboscadas. Enquanto o legionário na marcha, ele geralmente não vai marchar equipado já para combate, mas vai, porque vai estar carregando o equipamento extra, né? Que ele tem as pás de construção, as picaretas, todo o resto do equipamento. Também porque é um equipamento mais pesado, né? Sim. Que o equipamento de um auxiliar. E esses que vão à frente, que eles são? Geralmente são os auxiliares, eles são dos povos, podem ser romanos também, que não sejam cidadãos, mas também são muitas vezes pessoas dos povos conquistados que são integradas, né, ao exército romano, e são geralmente os auxiliares que vão servir como também força de ocupação nas regiões conquistadas, né, como que hoje seria o papel de uma polícia, por exemplo, né? Então, quando nós lemos no Evangelho, né, que das guarnições romanas de Jerusalém eram tropas auxiliares, provavelmente de origem síria ou samaritana, ali naquele caso, né? Então, porque as legiões geralmente ficavam em fortes militares, mais afastados da cidade, e eram usadas mesmo como um exército, mais em combates, em guerras. E só eram chamados para suprimir uma revolta quando ela já tinha chegado em proporções muito grandes. Então, Roma só recrutou três legiões para
sufocar a rebelião judaica de 69 e 70 depois de Cristo, porque as tropas auxiliares da região e as tropas enviadas pelo governador da Síria foram completamente massacradas, né? Então, por isso é que as legiões foram enviadas, Para né? massacrar os outros, claro. Exato, exato. Aqui não tem imagem, mas é interessante se vocês quiserem procurar, porque o período do Imperador Trajano, que é o início do século, o final do século I e início do século II depois de Cristo, é o período em que nós dispomos de mais referenciais iconográficos do armamento romano. Então tem a coluna de Trajano, que é uma coluna cheia de baixos-relevos, que retrata as guerras dos romanos contra os dácios. Nessa coluna, nesses baixos-relevos, tem como observar o combate dos legionários, dos auxiliares, dos arqueiros auxiliares. E aí nós podemos ver que, enquanto o equipamento do legionário e o seu estilo de combate é padronizado, combatem alinhados, né, fazem formações com os escudos, etc., os auxiliares, eles geralmente combatem mais esparsos, mais em estilo de escaramuça, e nessas imagens vai dar até para ver como alguns auxiliares combatiam, inclusive, sem armadura, só com um escudo e um porrete, por exemplo, ou só arco e flecha, né? Porque daí são povos dominados, né, que vai se armando também conforme a região, conforme o estilo de combate daquele povo que foi dominado. Então, por exemplo, os sírios eram muito bons arqueiros, então se armava muito arqueiro auxiliar da Síria, né? Ou na Bretanha também tinha bastante. Então isso variava. Beleza. Ali na página 54, tem uma ilustração embaixo do equipamento de um auxiliar de infantaria, né, melhor equipado. Então está com um elmo de bronze, uma loriga de malha de ferro, um escudo ovalado, um gládio e uma lança de combate. E atrás dele tem uma reprodução de um baixo-relevo que mostra vários tipos de auxiliares em combate. Então vocês podem ver ali os arqueiros na frente, uma infantaria pesada no meio, e atrás dele soldados combatendo só de calça, né, escudo, espada ou com porrete, e atrás guerreiros completamente desarmados, combatendo só com um pequeno escudo e fundas, né, Sim. para tirar pedra. Então, os chamados fundibalários, né? Então, as tropas são realmente tropas auxiliares, né? A base do combate romano são as legiões. A infantaria e cavalaria auxiliar realmente vão combater pelos flancos com o objetivo de ir desestabilizando a formação inimiga, né? Confundindo as tropas, geralmente, né? Então, arremessando setas, pedras, né? Quebrando as linhas de combate e tudo mais. Ali na página 60, tem uma ilustração da cavalaria no período do Império, que daí já tem um equipamento mais padronizado também, com uma loriga de malha de ferro. Então a cavalaria não usava a loriga segmentada, é importante. Um escudo ovalado semelhante ao do auxiliar de infantaria, a lança de combate, então não é lança de arremesso, né, é lança de combate corpo a corpo, e uma espada que é chamada espata, que ela é um gládio um pouco mais alongado, né, que até pelo próprio estilo de combate a cavalo, né, você precisa ter armas um pouco mais alongadas, né, para atingir com melhor eficácia o inimigo. E o elmo da cavalaria é interessante porque ele é mais decorado que o elmo da infantaria, né? Então, às vezes ele tem embaixo relevo representando até o cabelo na parte de cima. É bem interessante. E havia também diferença social assim para a pessoa que vai entrar
Ah, eu quero ser. Eu sou cidadão romano, ah, eu quero ser cavaleiro. Eu posso? Ou tinha que ser soldado normal? Tinha que ser da legião? Geralmente, Era nobres que andavam a cavalo? Como é que era? quem ia ser recrutado para a cavalaria, quem tinha condições de comprar um cavalo. Ah, então já reduz Né? bastante. Tanto que a cavalaria, pelo menos no período da República, ela era ocupada só por uma classe específica, que era os equites, né? Sim. Que era a elite equestre, né? Que era quem tinha permissão de usar cavalos, né? Naquela época ainda não era nem condição de comprar, era permissão de usar. Nossa. Né? Depois se permitiu, né, que comprasse tudo. Aqui na página 63, temos aí um exemplo de uma torre de assalto, né, que é uma torre móvel para invadir Fortaleza, né, com uma ponte elevadiça. Quem jogou xadrez e nunca entendeu o que tinha uma torre como, e por que que a torre se mexia, tá aqui a Exato. explicação. Exato, exato. E a vantagem da torre é que enquanto você está movendo ela, você pode deixar arqueiros nas ameias disparando contra o adversário. Em cima da ilustração da torre, nós podemos ver a formação do testudo, ou a formação tartaruga, que era muito utilizada pelos romanos quando a quantidade de arqueiros inimigos era muito grande ou quando se estava diante de um cerco, né? É quase como se fosse uma fortaleza ou uma muralha humana, né? Sim. Porque se fecham todos nos escudos de forma a ficar impenetrável, né? E vão marchando com os escudos nessa formatação, né? Como se fosse um casco de tartaruga. E apesar da formação parecer assim, ser muito pesada, ela tinha uma boa mobilidade. Os romanos eram treinados, né, para montar e desmontar essa formação com uma rapidez, né? Ah, Então, por sim. exemplo, quando Marco Antônio estava fugindo dos partos nas campanhas ali no Oriente, os partos começaram a atirar flecha nas legiões, os legionários fizeram a formação do testudo e para se proteger. Só que os persas acharam que eles estavam se rendendo, que eles ficavam parados ali levando flechada, né? Sim. E só estavam se protegendo. E quando chegaram perto, aí os romanos desmancharam a formação e começaram a arremessar os pílons nos soldados e atacá-los, né? Então eles tinham a sua mobilidade. Na página 66, nós temos a representação de um ariete, né, que também é móvel, né? Então é basicamente a ideia de você arrombar uma porta com um tronco, só que com uma engenharia um pouco melhorada, né, para aumentar a proteção do equipamento, a força, né, etc. Na página 67 nós temos uma balestra ou balista, que é um equipamento para atirar dardos ou pedras com muita pressão, muita força, né? É o que vai dar origem depois, né? Quer dizer, não vai dar origem, mas o equipamento, o princípio físico é basicamente o mesmo da besta medieval, né? Sim, Só mas que numa nesse escala bem sentido menor. é. Exato, exato. Porque isso aqui é uma arma fixa, né? Ela não é móvel, né? E ali a força que ela faz é por. São cordas, não, né? Ah, exato, exato. Não é pela. Me fugiu aqui, Então, me fugiu agora a palavra. Mas tentaram levar. são cordas entrelaçadas aqui que querem voltar para o seu estado original, né? Então vão arremessando o objeto para frente, né? É um mecanismo um pouquinho diferente. E nesse caso aqui, a pressão é tão forte que se o cara levar um dardo arremessado por isso aí, atravessa. Atravessa, sim. Por mais Vai que esteja com. empalando vários. É. Então isso aí o cara levou, já era, Aí. já era. E no final do livro, ali na página 70, 71, ali onde diz é o triunfo de Tito,
Estudo 70. Isso. 70, opa, é 72, 73, desculpa. Aí nós temos uma ilustração de um festival, uma festividade para receber o general triunfante, né? Então você vê que o general está vestindo púrpura, uma toga púrpura e a coroa de louros, que não é uma coroa monárquica, ela é um símbolo de vitória, como se usava os louros num campeonato esportivo, por exemplo, numa Olimpíada, né? E a toga púrpura, toda a púrpura é associada a Júpiter. Então é como se o general vitorioso estivesse revestido de Júpiter, porque ele está levando os espólios e animais ali para ser sacrificado no templo de Júpiter Capitolino, na colina do Capitólio, em Roma. E O imperador. aqueles infelizes ali sendo carregados, amarrados. Executados, né? Sim. Publicamente. São os líderes da revolta ou do exército inimigo. É importante colocar aqui é que o imperador romano, no período do principado, ou seja, até o século III, pelo menos, ele não ostentava símbolos de poder monárquico, porque a ideia do imperador era ser um defensor da república, não um monarca, né? Era como se fosse o primeiro entre os senadores. Então ele se vestia como os demais senadores, com uma túnica branca com duas faixas púrpura no, nos ombros. Onde ele está aqui nessa imagem? Rafael? Oi. Onde ele está aqui nessa imagem? O imperador? É. Ele está ca sendo carregado na carruagem de ouro ali, vestindo púrpura. Ah, tá. Eu achei que esse era o general. Isso, é que nesse caso o general é o imperador, que ele é o título, né? Ah, claro. E nesse caso ele está vestindo uma toga toda púrpura, mas ordinariamente ele não usa, ele só usa isso num triunfo de uma vitória militar. Ele vai usar no dia, nos demais ofícios públicos, ele vai usar a túnica branca com faixas púrpuras e uma toga branca com as bordas apenas em púrpura, com sapatos púrpuras, que é a vestimenta padrão de um senador romano. Então ele não se distinguia pelos sinais externos de nenhum senador, se vestia como os demais senadores, né? Isso só depois no chamado Império Tardio ou Dominato, que os imperadores vão começar a usar símbolos próprios de influência monárquica, assim, né? No sentido monárquico. Mas aí não, né? Então a ideia ainda é manter as aparências de república, né? Sim. Que o imperador era como se fosse um guardião das instituições e das magistraturas da República Romana, né? Então, basicamente, seria isso que eu queria mostrar, né, da evolução do armamento romano, mais ou menos, né, das guerras púnicas até o auge da expansão romana contra Trajano, né? Maravilha. Olha, Rafael, só tenho a te agradecer pela tua disposição, por estar dividindo isso com a gente, né? Eu acho que os entusiastas desse assunto vão se interessar muito mais por ele, né? Com esse vídeo aqui que a gente está fazendo, né? Eu quero essa oportunidade aí também de divulgar, né, o gosto pela história militar aí, que é algo tão interessante. E por fim, né, queria convidar vocês que se gostaram do vídeo, se vocês gostaram do vídeo, curtem, compartilhem ele nas redes sociais, favoritem ele, que também vai ajudar, na divulgação e na divulgação do canal também. Tá? Quer fazer uma despedida aí, Rafael? Bom, então eu agradeço aí a oportunidade, né, de ter falado um pouquinho, né, sobre um assunto que eu gosto, e espero que isso estimule vocês a conhecer um pouquinho mais de história, né,
que não necessita ser de uma forma tão chata, né? Você pode estudar história por meios mais interessantes, né? E descobrir, né, através que mesmo através da história das guerras, né, nós podemos pincelar vários outros aspectos, né, de um período histórico, aspectos culturais ou políticos, como de engenharia, como comentamos, né, Sim, em a gente começa algum momento. falando de uma coisa e vai emendando outros assuntos, né? Né? Então a gente vê que a história militar ela impulsionou muitas transformações, né, e muitos fenômenos aí também na história. E também gostaria de divulgar, né, então, já que usamos os livros, né, divulgar o trabalho do Peter Connolly, né, que é um historiador que me inspira bastante, né, porque ele fez pesquisas interessantes, né, na área de história militar, história antiga, e sempre com bastante objetividade, e desenvolveu um método criativo, né, e legal de transmitir o conhecimento dele através dessas ilustrações, né, que, pelo menos para mim, estudar história gráfica visualmente facilita muito o estudo, né, porque você consegue ter uma ambientação maior, né, do contexto, e as pesquisas dele, de certa forma, fizeram escola, né, porque atualmente nós temos também na Inglaterra a editora Osprey, né, que também faz livros nesse estilo de história militar aí, mas daí pegando desde da história antiga até época atual, né, então focando vários períodos, são vários historiadores, vários ilustradores que trabalham, né, que é um trabalho daí de maior envergadura, embora, claro, né, se pensarmos aqui que o Peter Connolly fazia as pesquisas e ilustrava os próprios livros, ele tinha um grande mérito nisso também, né? Mas então isso é também para mostrar aí, então, que a história ela às vezes pode não ter um sentido muito prático, mas que é algo que sempre atiça a nossa curiosidade, é interessante de conhecer. Maravilha. Obrigado, Rafael. Obrigado a você que assistiu esse vídeo. Mais uma vez, curtem, compartilhem, favoritem o vídeo se quiserem, se acharem que foi legal. Tá, pessoal? Um abraço para vocês. Fui!